mais uma improvisando aqui? Vamos embora, meninos. Vamos nessa mais. Honra. Vamos assim. Puxa. Puxa. Não dá pra esquecer teus olhos e todos os beijos que você me dá. Não dá pra esquecer o cheiro do olho e o cabelo. Te levo comigo e só.
sentiu minha falta e já me deu. De 8 horas, uma dose de anti-amor. Já tomei.